Tô de volta, pessoal, com mais uma notícia envolvendo fofocalizando para vocês. O programa pode ser um programa meio que, como é que eu posso dizer, não querido pelos telespectadores, mas ele tá faturando horrores. Gente, o programa, além de ter tido um crescimento de audiência e renovado com o elenco, eles ainda estão, gente, fazendo um sucesso comercial que vocês não têm ideia. Quer saber mais sobre isso? Dá uma olhadinha aí. Mas antes, se você for novo ou nova, não perca tempo não, gente. Mano, não vacila. Se inscreve aí e ativa o sininho pra não perder as próximas fofocas do SBT, viu? Tô de olho em você. Enquanto você fica aí se formando, se inscreva aqui, ativa o sininho, comenta, dê sua opinião, deixa o like, compartilha, enfim. Faça toda essa mágica aí. Se quiser me seguir também no Instagram, Fã do Bom Dia Oficial é o meu Instagram. Vai lá me seguir, Fã do Bom Dia Oficial. Me manda mensagem, parceria, publi, merchandise, essas coisas aí. Fã do Bom Dia Oficial. Fechou? Daqui a pouco no final do vídeo, eu estou de volta nesse cenário aqui. Faz tempo que eu não gravo aqui, né, gente? Aqui é a cozinha da minha casa, que eu moro numa casa bem simples. Aqui é a cozinha da minha casa, ó. O armário aqui, ali tem a TV, enfim. Daqui a pouco eu tô de volta. Gente, continuando o assunto do Fofocalizando aqui, tá, gente? É um programa de fases, né? Tem hora que ele tá bem, tem hora que ele tá mal, agora ele tá bem. Ele recebe investimentos após crescimento na audiência. O Fofocalizando segue num cenário otimista após ter sido motivo de incerteza na nova programação projetada por Dani Bey. Pois é, se a gente voltar no tempo aqui no canal, não sei se vocês se lembram, lá em dezembro de 2023 e janeiro desse ano também, né, de 2024, nossa, janeiro, né, parece que já tem uns 12 meses que foi janeiro, é apenas 6. Mas há uns meses atrás, eu até cobri aqui, né, que o SBT planejava acabar com o programa nessa grade de março aí, mas Silvio foi lá e interviu, né? Deram sorte. Ai, meu Deus. Por conta da alta demanda comercial e crescimento da audiência, o programa de fofoca receberá investimentos mais pra frente. Segundo informações apuradas e obtidas com exclusividade pelo Nenhum, a equipe de Márcio Esquilo conta com novos integrantes, assim como contarão com novos repórteres. Acabei de falar isso na notícia passada. Além disso, o formato havia perdido alguns nomes sob a justificativa de readequação nos quadros de colaboradores. Anteriormente, Roberta Miguel era narradora oficial e chegou a apresentar o direto da redação, mas nessa nova formatação foi desligada, assim como Kayla Sabino, que ficou pouco tempo fora do ar e substituiu Márcia Dantas no SBT Brasil como Moça do Tempo. No novo momento, a atração divide a terceira colocação com a Band e alcança bicos de 4 pontos, algo não visto em seu antigo horário. Comercialmente, o sucesso é indiscutível e o retorno é satisfatório para os padrões da casa. Tem mais alguma coisa? O programa é apresentado de segunda a sexta-feira, das 4h30 às 5h30 da tarde, e é apresentado por Cartolano, Alessandra Cariúcha, Léo Dias e Gabri Cabrini. Eu acho que tem que mudar poucas coisas no programa, né? Poucas coisas, acho que o programa tá muito gostoso. Eu só trocaria a Gabi, botaria a Gabi no Chega Mais, e o Cartolano acho que poderia assumir algum game show, ou talvez até um programa assim, meio que parecido com o Domingo Legal, né, de entretenimento. Inclusive, eu não acho, tá, gente, né, uma ideia muito doida se o SBT um dia não botar o Cartolano pra apresentar o Domingo Legal. Se o Celso um dia sair, eu acho, viu, César e pessoal, que é um nome que eu olho assim. Do SBT, eu acho que não tem outro nome pra substituir o Celso. Claro que ele não vai sair do Domingo Legal, né? Ele tá no auge da carreira. Mas se ele sair um dia, ou então se ele for deslocado pra um outro projeto, a gente nunca sabe, eu acho que é o nome que o SBT apostaria. Porque o Cartolano, ele é novo, ele tem o seu carisma, não acho que ele tem o carisma do Celso, mas ele tem o seu carisma. Inclusive, eu posso falar uma besteira aqui, mas não sei se vocês concordam comigo, César e o pessoal que tá me assistindo, né? Watson, Felipe, todo mundo. Mas eu acho que eu, fã do Bom Dia, tenho muito mais carisma pra apresentar um Domingo Legal do que o Cartolano. Porque eu tenho uma vibe meio Celso Portiolli. Sou magrinho, entendeu? Eu não tenho... Até a minha risada, meu jeitinho. Eu não tenho um jeitinho, gente, de televisão. SBT, me contrata, dando uma de Gil Nogueira do Carinha de Anjo. Enfim... Me chamem. Isso é o que, gente? Isso é uma mandala? Sei lá que já achei isso aqui. Enfim, quero saber de vocês. O que vocês acham aí, tá, gente, de tudo isso que eu li? E se inscrevam no canal, ativa o sininho, porque tudo que envolve Fofocalizando SBT, novidades, programação, eu trago aqui no canal. Então, se inscreve pra não perder. E aí, gente, o que vocês acham de tudo isso envolvendo o programa? Me conta aqui embaixo que eu tô curioso pra saber. Um beijo, amo você que tá me assistindo. Muito obrigado pela companhia. Daqui a pouco eu tô de volta. Tchau, tchau. Deixa eu me levantar aqui. Ai, meu Deus.